Põe uma mão na cabeça de vocês, isso é evidência. Isso tem que estar num processo de impeachment amanhã. É evidência indiscutível. E eu vou contar uma coisa para vocês que vocês não sabem. Eu vou contar aqui no programa de hoje. O Elon Musk se dispôs a ir ao Brasil. Olá, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo, a mais um recorte aqui do nosso canal. Vamos reagir a dois vídeos. Paulo Figueiredo. E Gustavo Gaier trazendo notícias bombásticas. Gente, será que vai dar bom agora? Seria mais interessante se o Donald Trump já estivesse é, como presidente dos Estados Unidos, né? Aí poderia ter uma pressão maior e o Brasil poderia voltar nos trilhos depois dessa. Bomba que explodiu bomba em questão de notícia, né, pessoal? Já deixa aquele like. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, dá essa força aí para gente, se inscreva no canal, acione o sino. Quero deixar os créditos ao canal do Paulo Figueiredo. E vamos assistir esse vídeo. Vale a pena vocês verem até o final. Se achar o vídeo longo, clica na engrenagem ali, coloca na velocidade 1.5 para vocês conseguirem assistir o vídeo todo, beleza? A gente é, é, lê essa parte especificamente. Mesmo que essa obrigação de remoção de monetização não atinja o, o Twitter, não nos atinja, nós, eles também. Olha só, isso é, isso é loucura. O tribunal também determinou que o Twitter, o YouTube, o Twitch, Instagram e Facebook. Se abstenham de sugerir algoritmicamente vídeos de conteúdo político que desacreditem o sistema eleitoral. Ou seja, esses caras que são funcionários públicos, porra! Esses caras são funcionários públicos. Eles estão impedindo que a população questione o seu trabalho. Os caras querem ser o um único órgão público do planeta Terra em uma democracia, suposta, imunes à discussão da sociedade. Repara, o que eles estão dizendo aqui é que querem que as redes sociais, e elas fizeram, elas cumpriram, impeçam a discussão de acontecer. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, Senado! Meu Deus do céu, Rodrigo Pacheco! Isso é crime de responsabilidade! A casa para a discussão dos problemas brasileiros é a sociedade e o parlamento brasileiro. E nós vamos ver aqui, nós vamos ver aqui nos Twitter Files, que estes marginais, e eu digo marginais porque agem à margem da lei, estes marginais. Censuraram inclusive parlamentares eleitos. Segundo o chefe jurídico do Twitter, Diego de Lima Gualda, colega do Batista, ele responde dizendo: há um forte componente político nesta investigação. E o tribunal está tentando pressionar para o cumprimento. É um achaque de mafiosos. Põe a mão na cabeça de vocês, isso é evidência. Isso tem que estar num processo de impeachment amanhã. É evidência indiscutível. E eu vou contar uma coisa para vocês que vocês não sabem. Eu vou contar aqui no programa de hoje. O Elon Musk se dispôs a ir ao Brasil pra, na época da aprovação do projeto das fake, da, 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 do PL 2630, lá da censura das redes sociais. O Elon Musk se, se, se dispôs a ir ao Brasil. E aí, informação de bastidores, aqui tem informação de bastidores, foi ele encontrar o presidente Arthur Lira e ele falou: Olha, eu só vou se houver confirmação de uma agenda com o presidente Arthur Lira. E o Arthur Lira virou e falou assim: Olha, eu não vou fazer agenda com ele, mas se ele vier ao Brasil, eu recebo e ficou esse jogo de empurra, empurra e o pessoal das relações fazia até ligado a Dilma, governo Dilma, o pessoal que fazia as relações governamentais, relações institucionais do Twitter na época também não pressionou muito, eles não queriam muita confusão, queriam resolver as coisas na maciota, o Elon Musk acabou não indo ao Brasil. Eu já, já vou entrar com um dedo de Agape, é, mas eu quero abordar mais um. Um, um fator importante aqui. O TSE partiu para identificar as contas de usuários que teriam usado hashtags e pediram para reduzir o engajamento desse tipo de conteúdo. No Twitter, ou seja, evitar que contas específicas fossem sugeridas a outras pessoas. É importante que vocês entendam o seguinte: nós estamos tendo acesso a isso, que são os Twitter Files, porque o Elon Musk comprou o Twitter e divulgou isso. Ao mesmo tempo que nós estamos tendo acesso aos Twitter Files, nós não temos acesso ao Google Files e às Meta Files. Então, é razoável assumir que tudo isso. Aconteceu também no YouTube, também no Instagram, também no Facebook, em todas as redes. Até mais, porque, segundo nós vemos aqui as conversas de bastidores, o pessoal do Twitter estava impressionado de o quão prostituídos eram os caras do, do Google, que, donos do YouTube. Isso é uma coisa de maluco! Olha isso aqui que interessante. O tribunal também exigiu que o Twitter revelasse as identidades dos usuários. Obriga-nos a rastrear e desmascarar o usuário. Não por crime, não porque o sujeito tenha cometido pedofilia, tráfico, não. Isso a Polícia Federal não investiga. Eles estão ocupados com outra coisa. Uso de re... Crime de uso de hashtag. E vocês vão ver aqui quais são as hashtags, nos e-mails a gente enxerga, não sei se está aqui. As hashtags estão assim, voto em... hashtag, voto impresso já, hashtag, voto auditado já, hashtag, barroso na prisão. Se você colocou essas hashtags, você passou a ser tratado como criminoso pelo Estado brasileiro. 62 contas que retweetaram um conteúdo. Sendo que das oito contas, sequer estavam localizadas no Brasil. Aí agora entra a parte que eu quero falar para vocês, que é muito importante. O tribunal TSE ordenou que o Twitter removesse globalmente, e não só no Brasil, conteúdos específicos. Aí é o que eu sempre falo para vocês e agora tá aqui, ó, tá a razão do que eu sempre falo aqui para vocês. O tribunal alegou que os brasileiros poderiam encontrar outras formas de ver o conteúdo, como por meio de uma VPN que mascara a localização do usuário. O tribunal também buscou e não teve êxito conhecer a identidade de usuários que não estavam no Brasil. Em outro caso, o Twitter estava resistindo a uma liminar que concedia o fornecimento. Para desmascarar 66 contas, sendo que das quais oito não estavam no Brasil. Vocês entendem por que eu imploro a vocês para baixarem uma VPN E para tudo que você está fazendo agora? Presta atenção no que eu vou falar agora. Isso aqui é a prova de que tudo que você manifesta na internet, uma hashtag que seja 68 contas, elas são tratadas como crime no Brasil. E é óbvio que isso é ilegal. E você tem a obrigação, a prerrogativa e a obrigação de se proteger disso. No final, as redes sociais bloquearam os conteúdos só no Brasil. Afinal, a jurisdição do Xandão é só dentro do Xandão. Mas, como ainda é baixo o número de, de, de pessoas utilizando VPN, na prática, a pessoa desaparece. Nesse momento, nós temos aqui. Aliás, em primeiro lugar, obrigado mais uma vez pela enorme audiência. Nós temos mais de aproximadamente 17 mil pessoas, 16 e pouquinho mil pessoas nos assistindo. Vamos ver aqui como é que está a concorrência. Nós temos a Jovem Pan com 9.300 no YouTube e a CNN com uma bela audiência hoje, 14.500, mas ainda assim nós estamos bem à frente das duas emissoras. Obrigado aí mais uma vez pela liderança de audiência. Mas o meu ponto nessa história é o seguinte. Eu imploro a você que baixe um VPN não só para você poder acessar o meu conteúdo quando, não se ele for removido, mas para você se proteger, cara, para você se proteger, minha senhora, para você, para que não saibam que você o endereço da sua casa que você está compartilhando uma hashtag no Twitter, para você proteger o mínimo das suas prerrogativas. O mínimo. E como é que você faz isso? Ora, é muito simples. Tem um link aqui na descrição. Eu me tornei... ...que a gente percebeu que aqui dentro do Brasil, como tudo está aparelhado, principalmente a imprensa, não há mais dispositivos, não há mais recursos para resgatar a nossa liberdade, pelo menos dentro da nossa própria fronteira. Tudo está dominado e quem entende um pouco sobre política sabe disso. Por isso que já há algum tempo também nós estamos tentando alertar o mundo sobre o que está acontecendo no Brasil. Estamos tentando trazer a atenção de importantes figuras do cenário internacional, líderes, grandes empresários, políticos de renome, para que eles possam entender o que está acontecendo no Brasil. Por isso, né, nós já fizemos duas viagens, duas comitivas para ir para fora, falar com pessoas nos Estados Unidos. Estamos indo agora na Europa falar no Parlamento Europeu para chamar a atenção para a violação dos direitos humanos que está acontecendo aqui. No meio do ano passado, eu publiquei um tweet uh, chamando a atenção do Elon Musk, pedindo para que ele liberasse os Twitter Files Brasil. Num, num tweet eu pedia para que, que ele fizesse aqui a mesma coisa que foi feita nos Estados Unidos, onde ele liberou acesso aos e-mails trocados pela então gestão, né antes dele assumir o Twitter, a gestão do Twitter nos Estados Unidos, o que foi um escândalo gigantesco mostrando que o Twitter americano, na antiga gestão, trabalhava para censurar a direita, censurar os conservadores. Pois bem, recentemente surgiu na internet, através de um jornalista americano, esses, esses e-mails, esses documentos mostrando a pressão, a coação, intimidação, violação né, por parte de um ministro do, da, da Suprema Corte para censurar pessoas na, na, no Twitter, censurar a direita, perseguir quem publicava a hashtag pedindo voto impresso e nós, obviamente, tentamos chamar a atenção. Lá fora que está acontecendo e Elon Musk, né? Acabou chegando até o Elon Musk, o dono da plataforma Twitter, uma das pessoas mais ricas do mundo hoje. Pois bem, o Elon Musk agora acabou de. acabou não, né? Foi duas horas da manhã. Ele publicou um tweet em resposta a um tweet do Alexandre de Moraes que foi curioso e chamou atenção. O Alexandre de Moraes publicou no dia 11 de janeiro, parabenizando o ministro Ricardo Lewandowski. Uh, quando esse né, tava, estava saindo como ministro do STF para sua aposentadoria. Então ele pegou um tweet qualquer, aparentemente ele pegou, ele foi no perfil do Alexandre de Moraes, pegou um tweet qualquer e publicou o seguinte, a seguinte pergunta. Why are you demanding so much censorship in Brazil? Por que você exige tanta censura no Brasil? Por que vocês, vocês exigem tanta censura no Brasil? Aqui, se referindo aos ministros do STF, mais especificamente, obviamente, ao Alexandre de Moraes. O que que aconteceu? Desde então, esse assunto, o simples fato do Elon Musk ter publicado isso chamou a atenção do resto do mundo. Tudo que o Elon Musk fala, comenta, ele leva a atenção do mundo inteiro. Porque se conseguiu captar a atenção do Elon Musk, uma pessoa extremamente atribulada, com várias empresas, bilionário, fazendo foguete, fazendo casa, fazendo internet, site satélite para internet, o cara não para, mas ele conseguiu, ele viu a relevância para parar por um minuto que seja e falar sobre o que está acontecendo no Brasil e por que a Suprema Corte Brasileira, especialmente o Alexandre de Moraes, está tão é, determinado a censurar o nosso país. Bom... Eu agradeci ele, eu acabei de publicar, ó. Uh, obrigado, Elon Musk. Vou pegar aqui, ó. Obrigado, Elon Musk. Talvez você ainda não tenha percebido, mas apenas por ajudar a esclarecer as violações dos direitos humanos que estão acontecendo no Brasil, você está nos dando a esperança de impedir que o Brasil se torne uma ditadura completa. O fato dele trazer esse assunto à tona já é muito bom. Então, várias pessoas foram, né? A, a Bárbara do Te Atualizei publicou. Eu tô com medo de, de, de curtir esse tweet e ter a minha conta banida. E vários, o Monark é... Aí ele, Monarque respondeu. Porque a verdade eventualmente fará com que ele seja preso. E tem várias pessoas respondendo aqui, né? Marcel Van não respondeu. Obrigado, Elon Musk. É... Obrigado, Elon Musk. Sou citado no Twitter, falas Brasil, de Schellberger como um dos representantes que foi monitorado e censurado por Alexandre de Moraes. Certamente ainda vou, assim como inúmeros outros brasileiros. E ainda sou, né? Isso deve parar. This must stop. E aí? Bom, bom e tem várias, vários comentários aqui. O trem bombou, galera. Só para você ter uma ideia: o comentário do Elon Musk já teve 1,6 milhões de visualizações. Isso porque ele nem sequer completou 12 horas de publicado. E nós temos um total de 5 mil comentários, 3 mil compartilhamentos e 54 mil curtidas em poucas horas. Agora são 11, então são 9 horas apenas em 9 horas. Resumindo, o mundo, eu volto a falar isso, está prestando atenção. O mundo já está percebendo, até a esquerda mundial, a esquerda sensata, já está entendendo que o que está acontecendo no Brasil extrapolou todas as. toda a razoabilidade de censura, toda a razoabilidade de regulamentação e de perseguição por parte da máquina estatal. O mundo está vendo o que está acontecendo no Brasil. É. Segunda-feira, uma comitiva de deputados nós vamos lá para a Europa também para continuar fazendo, mostrando os, as evidências da perseguição que está acontecendo aqui no nosso país, principalmente por parte uh, do Alexandre de Moraes contra a direita e conservadores. E nós vamos denunciar no Parlamento Europeu e essas denúncias continuarão. É, soube recentemente que o Alexandre de Moraes está criando uma narrativa para me perseguir e me prender também. Uh, uma coisa assim, surreal, mas a intenção é nos intimidar para que a gente pare. Bom, pessoal, como eu havia dito já antes, né, em outros vídeos, a informação hoje ela é a arma mais poderosa que existe. Olha a dimensão que o Elon Musk consegue alcançar em poucas horas. Cara. Em poucas horas ele conseguiu levar uma informação. Muito importante ao mundo inteiro, né? Então tá todo mundo sabendo o que está acontecendo aqui no Brasil. isso, ah, mas o que é que tem a ver todo mundo saber que o Brasil tem relações com vários países, né? Isso pode sim acabar acarretando em alguma coisa, em algum tipo de, de... como é que fala o nome? Sanção e uma sanção. Pode acarretar em impeachment, porque nenhum país vai querer sofrer, um país democrático, não né? Que se diz democrático, vai querer sofrer sanção por causa de uma única pessoa que se acha dono do, do país. Né? Então pode sim acontecer alguma coisa boa para o nosso país, alguma coisa de bom, né? Que a gente vem esperando isso há muito tempo. A gente só vê esse pessoal aí avançando, cometendo arbitrariedades. E ele disse isso. Tem todas essas provas. O dono da plataforma, não é nem sim, né? o dono da plataforma tem todas as provas. Tem os pedidos lá. Então, é grave. Isso é muito grave. Se quiserem... E parlamentares, se o pessoal quiser, sim, gente, pode acabar em impeachment. Basta agirem, basta fazerem o que deve ser feito, porque isso daí não é liberdade. Não é coisa de um país onde há liberdade. Diminuir o alcance, pedir. É, a, a, endereço, pedir informações de quem está postando uma hashtag, postar uma hashtag hoje virou crime, é sério. Então meus amigos, vão fazer nada, vão ficar calado, vão continuar de joelho o legislativo. E aí Pacheco, e aí Lira, o que, que vocês vão fazer? É inacreditável que esses caras Estão fazendo com o país. Só isso daí, como diz o Paulo Figueiredo, como diz o Paulo Figueiredo, crime de responsabilidade. E crime de responsabilidade, gente, a gente sabe. E é, qual é a consequência, né? A consequência de um crime de responsabilidade é a destituição do cargo, é o impeachment. Vai acontecer ou não? Vão ficar de joelhos ainda para. A uma pessoa, isso aí é, é, é inacreditável. Como que uma única pessoa consegue ter o domínio de uma massa, né? Uma massa esmagadora. Lula processa comentarista político. É isso aí que eles fazem, né? História. Conheço a história por trás da prisão de ex-presidente do Equador por corrupção. Será? Hoje, sinceramente, o doutor. Tendo aí uma confusão, dúvidas de muitas coisas. Será que é por isso mesmo? Será que não é pelo suposto crime que eles estão fazendo aqui? Aí coloca outro nome para o Brasil saber, o mundo saber, o que para o mundo não saber o que realmente está acontecendo lá, né? E a gente sabe que esse país aí é meio complicado, né, gente?